Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O governo arrecadou 6 bilhões 150 milhões de reais em bônus com os leilões da segunda e terceira rodadas do pré-sal. Dos 8 blocos de exploração de petróleo e gás natural oferecidos, 6 foram leiloados. Na avaliação do governo, os resultados superaram as expectativas. O repórter Paulo Lassalve acompanhou e traz agora os detalhes para a gente ao vivo. Olá, Paulo. Boa tarde para você. Olá, Roberto. Boa tarde. Boa tarde a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Roberto, a percepção geral aqui no Rio de Janeiro com a retomada dos leilões do pré-sal, percepção essa da Agência Nacional do Petróleo, do governo federal, é que esta retomada foi um grande sucesso. Isso por dois motivos. 75% da extensão das áreas colocadas em leilão foram arrematadas por empresas que participaram do certame nesta sexta-feira aqui no Rio de Janeiro. E também o percentual de óleo excedente, aquele óleo que as empresas vão destinar à União, descontados todos os custos com a produção e investimentos, foi superior ao primeiro leilão do pré-sal que ocorreu em 2013, quando o campo de Libra na Bacia de Santos foi concedido para a iniciativa privada. Naquele contexto, o percentual de óleo excedente que vai ser destinado para a União foi de 41,5% e aqui, em alguns casos, o percentual de óleo que vai ser destinado à União chega a 80%. Vamos ouvir agora um trecho da entrevista do ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho. Eu estou muito feliz com o resultado do leilão e tenho certeza e convicção que foi um sucesso estrondoso, porque, como o Márcio falou, é importante sim o bônus de assinatura, mas o que vai vir para a União ao longo da exploração desses campos é muito, muito mais relevante do que o bônus de assinatura. É estrondoso o sucesso, porque nós tivemos aqui durante essa semana todos os vice-presidentes, os presidentes de exploração e produção das maiores empresas de óleo e gás do mundo, que há muito não vinham no Brasil. Isso mostra que no momento de retomada da economia brasileira, empresas que são seguidas por outras empresas do seu país, dos seus países, fazem essa aposta no Brasil, mostrando a confiança que tem no rumo não só das diretrizes que foram tomadas no setor de óleo e gás, mas acima de tudo no rumo das diretrizes econômicas que o país adota nessa nova administração. E agora, há pouco, pelas redes sociais, o presidente Michel Temer comemorou o resultado do leilão. Temer ressaltou que os mais de 6 bilhões arrecadados representam mais investimentos e empregos para o povo brasileiro. Ainda de acordo com Temer, depois de 4 anos sem leilões do pré-sal, o Brasil mostra que atrai interesse de grandes empresas e entra em um novo ciclo de crescimento. Segundo o presidente, o esforço do governo para tornar as regras mais claras fez desta sexta-feira um dia histórico. E o presidente Michel Temer cumprimentou também pelas redes sociais os governadores reunidos em Rio Branco, no Acre, para tratar da questão da segurança pública. Temer destacou que o problema é complexo e não pode ser combatido sem a união de todos. E disse aos governadores para estarem certos da firmeza dele no enfrentamento ao crime organizado. Em carta aos governadores, o presidente lamentou não poder estar presente à reunião, como era a sua intenção. Temer lembrou que há 1 ano participou de reuniões para tratar da segurança pública e ressaltou a integração entre os governos, a atuação conjunta de polícias e autoridades de inteligência, além das medidas para impedir a entrada de armas e drogas no país. A partir de hoje, não será mais necessário autenticar documentos para solicitar serviços à Receita Federal. Bastará apresentar as cópias junto com os documentos originais e o funcionário da Receita vai conferir as assinaturas. A portaria agiliza os processos e reduz os custos. A Receita vai continuar a exigir firma reconhecida apenas nos casos em que a lei determine ou se houver dúvida quanto à autenticidade da assinatura. Com a proximidade do verão, governo e sociedade intensificam a caça ao mosquito Aedes aegypti, transmissor de doenças como dengue, zika e chikungunya. As ações para eliminar os criadouros do mosquito já estão sendo feitas em todo o país. Na região de Brasília, os agentes de saúde já estão à caça dos possíveis criadouros do mosquito Aedes aegypti.
responsável por transmitir a dengue, zika e chikungunya. E para dar exemplo, o Ministério da Saúde abriu suas portas para os agentes vistoriarem as áreas internas e externas. Aqui não foi encontrado nenhum foco do mosquito, mas foram identificados possíveis criadouros, como nos vasos de plantas, no bebedouro, no depósito de água do ar-condicionado e nesta caneleta que fica rente à parede. O criador do mosquito Aedes aegypti pode estar em pequenos detalhes que muitas vezes passam despercebidos, como o oco na raiz desta árvore. São os chamados depósitos naturais. A Michele é agente de vigilância ambiental e vai explicar para a gente como resolver essa situação. Michele, o que fazer nesse caso? No caso do oco na árvore, a gente orienta que seja coberto de areia, né, até a sua borda, para evitar o acúmulo da água. E isso tem que ser feito uma manutenção periódica, né, para que essa areia não esvazie e possa acumular água novamente nesse oco dessa árvore. A ação faz parte da Semana Nacional de Saúde, Educação e Assistência Social para o combate ao Aedes aegypti. Mais de 200 mil unidades entre escolas, centros de assistência social e postos de saúde estão mobilizadas em todo o país para combater o mosquito. A gente tem feito essa ação para dar publicidade às nossas ações, que já são feitas periodicamente, para comover a população e chamar os outros trabalhadores, os outros ministérios, os outros órgãos públicos e privados, a também se engajarem no combate ao mosquito. Nós temos muita preocupação com a questão agora do aumento, eventualmente, no verão, da incidência de dengue. Nós tivemos, ano passado, muitas notícias na imprensa sobre microcefalia, as pessoas se preocuparam, tomaram cuidados e a redução foi muito significativa, acima de 90% nos casos de zika, quase 90% nos casos de dengue. E a mobilização chegou até a Feira de Ciência e Tecnologia que está sendo realizada em Brasília. Alunos de uma escola pública da capital federal apresentaram aos visitantes os trabalhos desenvolvidos em sala de aula. Esse jogo é para as pessoas aprenderem a prevenir o Aedes aegypti. Por exemplo, limpou as calhas, avance 4 casas. Você vai avançar porque você fez uma ação correta. A escola atua para que os alunos também conscientizem suas famílias. A gente sabe que a criança levando para a família, para a vizinhança, ele vai falando, vai falando, vai falando, e os adultos vão se conscientizando de como evitar a dengue, de não acumular água, de não deixar lixo jogado, de limpar as calhas, todos os cuidados. Lição que o Matheus já aprendeu. Não deixar água parada, limpa, nem que seja limpa ou suja, porque agora ele se prolifera nesses dois tipos de água. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube. E toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.